Você é meu convidado especial desse momento. Vamos, painho. Mais um pouquinho, arrasou, hein, paizinho? Ó, meu professor de tambor. Meu professorzinho de tambor. Vamos mais um? Você é meu convidado especial desse momento. Vamos, painho. Muito bom, pai. Muito bom. Que a música tem, cara? Hã? Como é a música na sua vida? O que a música representa? Nossa, aqui em casa. O que a música representa? Aqui em casa. Eu sempre ouviu músicas muito de vanguarda, sabe? Smetak. Mas a gente gostava também de Luiz Gonzaga. Então. Sempre teve de tudo, né? Eu não cresci com uma forma... Eu não cresci com um único gosto musical. Sempre fui... É, um estilo só. Sempre foi muito eclético. Mas eu acho que é música boa. Eu tenho um irmão que é músico, né? João Liberato. Ele é doutor em flauta. Então, assim, ele também é fruto dessa família com um repertório musical muito sofisticado, muito variado, que vai do popular ao inovador, com a maior organicidade. Então, a música embala a minha vida, até profissionalmente, né? Quando eu construo uma personagem, eu penso numa música como ritmo de cena, como ritmo orgânico daquela personagem. E eu vejo a música como vibração de vida mesmo. Eu acho que a música é um canal muito poderoso de comunicação. E eu me sinto uma comunicadora. Tanto que é legal falar, né? Quando eu falei do livro, eu não falei disso. Mas eu não tenho pretensões literárias, assim. Eu não tenho pretensões como escritora. Minha pretensão única é me comunicar. Então, eu escrevo de uma forma que eu busco o tempo inteiro essa comunicação com as pessoas. E que qualquer pessoa possa entender o que eu estou falando, né? Então, toda vez que eu abro a boca para falar o que eu escrevo, eu estou num exercício de comunicação. E eu estou dizendo isso porque, para mim, a música é uma ferramenta muito instantânea de comunicação, muito potente de comunicação. Eu amo cantar, por exemplo, né? Já que eu não toco, já que eu toco instrumentos assim de uma forma muito amadora, também dou uma brincada no violão. Então o canto, a voz é meu instrumento principal. Vem surgindo um novo tempo, traz glórias do divino. Mais puros e atentos, nos tornamos canais do infinito. Mãe divina, eu quero ser um filho realizado. E perante o seu poder, eu me entrego para ser libertado. Como um rio que corre para o mar, correntezas carregam o medo, confiança para atravessar as fronteiras do eu derradeiro. Não há desculpas para se explorar,
Já foi dito, a hora é essa. O tempo é de se integrar, abraçando o que ainda resta. Estou morrendo para o passado, nem anseio pelo futuro. Minha coroa tem brilho dourado, provo o néctar do amor maduro. Eia, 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 ela, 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 ela. Chico! E onde que eu não bato muito bom? Ah, muito bom! Valeu, paizão! Ai, Jesus! Muito bom! Meu pai que me ensinou a fazer fogo, ele é ariano, signo do fogo. Continuo sabendo fazer até hoje. É.